Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas e hoje estou aqui com o Boaz de Oliveira, do canal Boaz de Oliveira de Violoncelo aí do YouTube. Opa. E nós vamos tocar alguns hinos aqui, gravar alguns hinos para você. Então não se esquece, se inscreve no canal, deixa seu like e comenta aí o que você achou do vídeo.